Campeonato Brasileiro da Série B, hoje a bola vai rolar para Juventude Vila Nova às 18 horas no estádio Alfredo Jaconi, em Caxias do Sul. O time do Juventude vem aí de vários resultados positivos e hoje, pela primeira vez, passando pelo Vila, terá a oportunidade de entrar no G4. Enquanto que o Vila Nova, depois de 5 resultados negativos, despencou na tabela, caiu para a 8ª posição e precisa, com urgência, voltar a vencer. Marquinhos Santos estreia hoje no comando técnico da equipe, deve fazer mudanças no meio-campo e também no ataque. A princípio, o time deve jogar com Denis Júnior, Léo Duarte, Donato, Doma, mais Rodrigo Gelado, Ralf, Souza ou Naninho. Luciano Naninho pode ganhar a condição de titular no meio-campo, mais o Lourenço. Lá na frente, Neto Pessoa, Henrique Almeida e o Guilherme Parede. Pelo menos há uma tendência da escalação do Vila Nova ser assim. Quem sabe uma estreia de treinador pode motivar o Vila Nova novamente e a equipe voltar a vencer na competição. A Rádio Bandeirantes transmite o jogo com a narração de Túlio Isaac. Contamos com a sua audiência.